Senhor presidente, senhoras e senhores deputados, jornais do Piauí trazem hoje, e eu trago aqui matéria do Diário do Povo e do blog O Olho, informações sobre o encontro que o governador convoca para sexta-feira na capital do meu estado. Trata-se de um encontro com governadores da região e ministros para discutir assuntos de interesse do estado. Estão elencados aqui a presença do ministro Gabas, do ministro Cardoso e do ministro Rebelo. Eles vão tratar problemas envolvendo segurança, previdência e ciência e tecnologia. Evidentemente que o Piauí não pode esperar, com esses três ministros, liberação de recursos. Mas eu espero, meus caros companheiros, que se discuta principalmente, de maneira efetiva, a grave crise de segurança por que passa o nosso estado. É evidente, meu caro deputado Silas, que não é só no Piauí, mas Vossa Excelência, que é piauiense, que atua nessa área, sabe que a insegurança do Piauí cresce mais do que nos estados vizinhos. Eu espero que a visita do ministro Cardoso sirva para se discutir de maneira concreta soluções para estes problemas. Quero dizer ao Piauí e ao governador, que toda ação que exista naquele estado, em seu benefício, em benefício dos piauienses, eu estarei colaborando, eu estarei ajudando, estarei participando. O que eu não quero colaborar é para clube de falsa felicidade, para anúncios megalomaníacos. E acho que essa ideia de levar os governadores e os ministros, principalmente os ministros, para Teresina, é uma boa ideia. Até porque, minha cara deputada Benedita da Silva, perto do pote é que a gente sabe para que lado ele balança. E é preciso que esses ministros cheguem a Teresina para ver o que nós sofremos, principalmente no que diz respeito à insegurança que acomete Teresina e as grandes cidades do meio. Aqui, portanto, ao fazer esse registro, na certeza de que este encontro, que envolverá vários governadores, recebi agora, inclusive, a confirmação da presença do meu correligionário governador de Pernambuco, Paulo Câmara. Quero crer que a presença desses governadores nesse encontro de sexta-feira seja positivo, seja proveitoso. Piauí, tenha certeza, conte comigo em tudo que for de positivo para as ações do estado. Eu quero estar presente em todos os momentos em que estiver exercendo esse mandato das ações que forem propositivas e que representem resultados para o estado do Piauí. Faça esse registro, senhor presidente, na certeza de que, na próxima semana, poderei estar anunciando aqui medidas concretas para o meu querido estado. Muito obrigado. Eu que agradeço, deputado. Arnaldo Jordi, Zé Silva.